Sejam bem-vindos ao curso Como Detectar Problemas no Seu Smartphone, do projeto Trilha Digital do Instituto das Cidades Inteligentes, o ICI, em parceria com a Associação dos Deficientes Físicos do Paraná, a ADFP. Meu nome é Bernardo Ferreira, eu sou casado há 8 anos, tenho 4 filhos, um de 21, outro de 18, 7 e 4 anos. Trabalho no ICI há quase 3 anos na Coordenação de Assistência Técnica. E gostaria de agradecer a você que acredita no conhecimento e decidiu assistir essa aula. Se você tiver dúvidas sobre o tema, pode registrar aqui nos comentários, que na sequência eu vou respondendo, ok? Bom pessoal, vou abordar aqui um problema muito comum, que é quando o celular molhou ou caiu na água, ok? As opções mais comuns que nós testamos normalmente são colocar o celular na luz, secar com secador de cabelo, aspirar com aspirador de pó mesmo, tá? Ou até mesmo colocar no sol. No momento do desespero, tudo é válido, mas apesar de ter propriedades absorventes, o arroz ele não é capaz de absorver a quantidade de água que está no aparelho, certo? Então, essa opção acaba não sendo muito vantajosa. Ela vai secar ali momentâneo, mas ela vai ficar algum resíduo da água no seu aparelho. Tá? Já o secador de cabelo, que algumas pessoas citam como solução, ele não é recomendado, pois a aplicação de ar quente no local sem saber a temperatura e o tempo de exposição ao calor pode vir a danificar algum componente. Aspirador de pó. São poucas as vezes que eu vi isso sendo aplicado, tá? Mas também não aconselho. Ele não vai conseguir remover todo o líquido, deixando resíduo também de água que podem gerar essa oxidação. E além disso, ele poderá danificar botões e conectores se a sucção for com muita força. Tá? Quanto ao sol, que também algumas pessoas até fazem, ou não necessariamente deixam para secar, mas acabam esquecendo algum aparelho, isso é muito importante, tá pessoal? Nenhum dispositivo eletrônico deve ser deixado ao sol, pois o superaquecimento causado pode vir a causar danos ao equipamento que não poderão ser recuperados, tá bom? Se nessa hora você mantiver o aparelho ligado, possivelmente o resíduo da água poderá causar um curto na placa principal ou em algum outro componente. O contato com a água ele pode causar oxidação desse componente, levando o aparelho até mesmo a deixar de funcionar se não for corrigido a tempo. Tá? Então, o ideal é que você tire da água e seque rapidamente, tá? Remova a bateria e o chip, se for possível, porque a gente sabe que alguns aparelhos você não consegue tirar a bateria. Tá? Mantê-lo na posição vertical. Tá? Se você mantiver ele na posição horizontal, possivelmente a água vai ficar alocada em algum espaço. Mantendo a posição vertical, a tendência é que ela venha escorrer. Então, pode ser que você tenha uma sorte maior. Tá? E levar um especialista. Mesmo estando aparentemente seco após algum tempo, eu indico levar sempre na assistência técnica, pois ele poderá limpar os componentes para que possam funcionar sem um risco imediato. Tá? Vale lembrar que mesmo seco e limpo em uma assistência técnica, o funcionamento ele não será mais o mesmo, tá, do que estava antes, pois o aparelho ele poderá apresentar algum tipo de falha devido ao tempo que ficou em contato com a água ou danos que o circuito tenha sofrido. Tá? Infelizmente, é aquele momento que você tem que começar a juntar ou comprar um outro aparelho e fazer uma troca futura. Tá bom? Se de fato não funcionou e veio a queimar a placa, não se desespere totalmente. Existem assistências que trabalham com reparo de placa, tá, e backup de dados. Isso poderá lhe salvar em caso de dados importantes que você tenha no equipamento. Além das sugestões acima, também existe um procedimento, tá, que eu não citei, pois ainda não testei, mas que pode ser válido. Tá? Ele trata de um kit de recuperação de eletrônicos chamado AF Tech Rescue. Tá? Eu vi uma propaganda dele no TechTudo, que é um site de confiança. Tá? E ele é composto, assim, basicamente, de uma embalagem plástica selada e um agente que é capaz de remover a umidade do celular. Porém, para apresentar o efeito necessário,
você acaba tendo que ficar sem o aparelho durante 48 horas, porque ele tem que estar selado ali naquele saquinho durante 48 horas para que o agente químico que é utilizado possa fazer o seu trabalho corretamente. Tá? Você consegue encontrar em alguns sites até por R$ 20 em lojas online. Tá? E gostaria de dar assim, mais uma dica para vocês, que é para prestar bastante atenção, tá? Porque hoje em dia a gente leva o celular para todos os lugares. E é comum a gente levar para o banheiro. Tá? Mas lembre, o vapor do chuveiro ele pode acumular também. E vai causar oxidação, que é o mesmo efeito dele cair na água, mas ele vai ocorrer de forma gradativa. Tá bom? Bom, pessoal, eu vou mencionar agora com vocês, tá, alguns problemas que a gente encontra com frequência, tá, em aparelhos celulares, de aplicativos que travam, ok? Às vezes não abrem, param do nada, não atualizam ou até mesmo reiniciam o aparelho. Nesse momento, tá, normalmente a gente pensa que o aparelho está com vírus, tenta instalar só um antivírus, né, e meio que reza para que funcione. Esses travamentos eles podem ocorrer por diversos fatores, tá? Os mais comuns são falta de atualização do sistema ou do aplicativo e pouca memória interna. Assim, o aparelho não consegue executar essa tarefa, tá? Para evitar situações como essa, antes da gente pensar que está infectado, enfim, da gente levar para uma assistência, a gente pode adotar algumas ações, tá, que podem nos ajudar bastante, tá? Então, recomendo que vocês instalem somente o que for de fato utilizar, manter o aparelho sempre atualizado. Não estou falando aqui para vocês, tá, que vocês não podem instalar alguns aplicativos. Pelo contrário, vocês podem instalar o que vocês quiserem, tá? A questão principal é, se você não for mais utilizar, desinstale, faça uma limpeza no sistema para remover os arquivos temporários, ok? Pode usar até algumas ferramentas do aparelho, tá? Que alguns vêm por default, tá? Ou aplicativos de terceiros. Assim, o meu celular é um Xiaomi. Eu procuro utilizar a própria ferramenta dele, tá? Você pode clicar aqui em limpeza. Ele automaticamente faz a busca por arquivos em cache, obsoletos, enfim, e já faz a limpeza automática para mim, tá? Ele faz essa busca automática. E eu clico em limpar, ele já executa essa limpeza, tá? A gente pode também verificar o que está sendo utilizado de memória, tá? E ele faz esse trabalho assim para mim, me atende super bem, tá? Eu não preciso utilizar um aplicativo de terceiros, mas eu vou sugerir aqui alguns para vocês, que eu fiz alguns testes, tá? Que são o CCleaner, o Smart Booster e o Keep Clean. Pessoal, deixando claro para vocês, ok? Antes de qualquer manutenção, tá, que possa ser um risco para o seu aparelho, faça um backup, ok? Esses aplicativos eles fazem uma limpeza simples até uma limpeza profunda. Então, se você clicar numa opção que você não tem muito conhecimento, tá, ou que você acha que vai só agilizar o processo do seu celular, você pode estar apagando algum arquivo que você não consiga recuperar, tá? Então, por exemplo, eu vou mostrar aqui para vocês nesses três aplicativos que eles exibem opções para você apagar o cache do WhatsApp, mas ao mesmo tempo ele mostra as fotos que estão lá. Ele vai estar apagando da sua galeria. Então, isso vocês podem acabar perdendo informações que vocês não vão conseguir recuperar. Então, dica: faça o backup antes, tá? Para daí você fazer uma manutenção no seu equipamento. Ok? Bom, o CCleaner eu acho que é um dos mais famosos que temos, né? Tá? Você pode fazer uma limpeza rápida nele, tá? Ele já dá essa opção para você, ele vai verificar os arquivos inúteis, enfim, tá? Mas como eu falei, tá vendo? Você pode apagar o cache, que é visível, o thumbnails, tá? E dados de aplicativos. Só que quando você verifica aqui o que que ele vai apagar, repara, ó. Ele está pegando informações do WhatsApp, que são vídeos enviados, imagens enviadas, dentre outros programas, tá? Inclusive, se você verificar aqui, tá? Ele está informando aplicativos que você tem o APK no seu celular, arquivos de áudio que você possa vir a ter, podcast no seu celular, tá? Então, muito cuidado nessa hora, tá? Por isso que eu não costumo utilizar, tá? Porque você tem que ter muito cuidado para poder apagar.
Então, tudo que está aqui no meu aparelho está porque eu quero que esteja. Caso contrário, eu passo para nuvem, tá? Eu passo para um outro dispositivo, notebook, enfim, tá? Agora, o que está aqui, no meu caso, tá? Não estou dizendo que é o caso de vocês, no meu caso, está por uma finalidade. São vídeos de treinamentos, enfim, vários dados específicos, ok? Então, aqui você pode concluir a limpeza se quiser marcar somente o cache visível. Você vai clicar em concluir a limpeza, certo? Tem a opção de otimizar, tá? Ele vai aumentar ainda mais a velocidade, tá? E aí você pode verificar aqui, ó, melhoria rápida. Ele libera para você a memória suficiente, tá? Daquilo que está parado e que você pode de fato eliminar naquele momento. Não é arquivo, não é algum informações em cache que ele deixa previamente salvos, tá? Para que você possa acessar rapidamente, tá? Não é o arquivo em si. E aí você pode fazer o gerenciamento da sua mídia, dos seus aplicativos, tá? E com a versão mais completa, que é o Pro, você tem a opção de bloquear anúncios, enfim, outras opções. Tá bom? Vou mencionar aqui agora com vocês o Smart Booster, tá? Ele também você pode fazer o gerenciamento de aplicativos, de storage, tá? Que é o armazenamento interno. Você pode liberar a memória, que é só você clicar nessa opção, ele é bem mais simples para liberar isso, tá? Você mata todos os processos no QOL ou no, na parte de boost, tá? Que é a velocidade de inicialização. E tem a questão do cache empty, que é limpar o cache, tá? No meu caso, como eu acabei de fazer a limpeza, ele está zerado, tá? Esse aqui ele é bem simples de mexer, mas não é tão completo quanto os outros dois que eu estou mencionando agora, tá? O CCleaner e o Keep Clean. O Keep Clean, assim, eu achei ele bem completinho. Eu gosto mais do modo de trabalho dele do que o CCleaner, tá? Ele tem a opção de acelerar, parte de limpeza, vai te dar uma opção de verificação de vírus, tá? Ele resfria inclusive o seu CPU, tá? Que é o processador do seu dispositivo. Então, eu vou mostrar aqui para vocês algumas opções. Resfriar CPU. Ele identifica qual é a temperatura, tá? 34, e ele baixa até uma quantidade que ele consiga ali que mantenha bem, bem tranquilo, tá? Ele faz isso tranquilo, é com assim, simples cliques ele resolve o problema, tá? A questão de memória que está sendo utilizada, né? Tá vendo? Ele encontrou 5,25 GB de uso. E aí você consegue liberar. Então, o manuseio dele eu acho mais completo que o CCleaner, tá? Ele é mais amigável, achei bem legal, tá? E ele inicia, ele fica na telinha ali para você poder fazer o processo já automático. Ele já fica fazendo essa otimização para você com frequência, tá bom? A parte de acelerar o funcionamento, ele vai te dizer o que está sendo utilizado e o que não está. Tá vendo? Capacidade total de 6 GB de memória do meu celular, do meu smartphone. Ele vai te dizer como é que você consegue otimizar isso. Certo? Eu acho esse aí o mais indicado, mais amigável. Os outros eu acho ou muito simples ou muito complexos. Eles não te dão muita liberdade assim para visual para você poder mexer, para quem não tem muito conhecimento. Tá bom, pessoal? Então essa foi mais uma dica, ok? Qualquer dúvida é só falar. Bom, pessoal, vamos falar agora sobre bateria de celular que está descarregando rápido ou não está mantendo a carga, ok? Quando a bateria ela descarrega mais de 20% em menos de uma hora, é sinal de que alguma coisa está errada, certo? Alguns fatores que podem causar esse descarregamento rápido pode ser algo consumindo energia excessivamente, por exemplo, são alguns aplicativos, dano na placa do aparelho, tá? Que aí pode estar consumindo uma carga maior, certo? E também
a bateria ela pode estar no final da sua vida útil, a qual é medida por ciclos, certo? Primeiramente, eu queria deixar claro, tá, que as baterias de hoje em dia elas não viciam mais, certo? Isso acontecia muito com as baterias antigas que eram feitas de níquel e sofriam com o chamado efeito memória. Isso deixava elas viciadas, certo? Atualmente, as baterias elas são feitas de íon de lítio e não sofrem mais com esse efeito, podendo ser carregadas a qualquer hora e o seu tempo de vida, ele, como eu falei, é medido em ciclos. Tá? Como então a gente pode fazer para poder saber se a bateria do smartphone, tá, ela está com uma vida útil boa? Infelizmente, assim, não dá para a gente ir nas configurações do aparelho e saber quantos ciclos de carregamento já foram feitos, tá? Ou como está a saúde da bateria. Essa falta de informação acaba deixando a gente assim no escuro, às cegas, tá? Sem saber se a bateria está drenando rápido, o que que acontece? A gente sempre vai ficar na dúvida e se ela está no fim ou se algum aplicativo realmente está drenando essa bateria. Eu vou mostrar então para vocês algumas maneiras, tá, de saber se o estado da bateria ela tá com uma saúde boa ou não, tá? Então vamos lá. Via sistema, você pode acessar as configurações do aparelho, ok? Na parte de bateria e desempenho. E aqui você vai ver que é exibido o tempo restante da bateria, tá? Mais embaixo você vai ver os aplicativos que mais consomem a carga, tá? E também aqui você pode verificar, corrigir três problemas com o uso da bateria. Você pode verificar que ele vai dar sugestões para correção de problema de consumo, tá? A maioria dos aparelhos indicam essas sugestões de economia, tá? Mas repare aqui que você não tem uma indicação clara se a bateria está boa ou não, tá? Alguns aplicativos gratuitos eles podem ser encontrados na história do seu dispositivo, tá? E que vão lhe auxiliar bastante nesse momento, exibindo informações mais precisas, tá? Eu trouxe aqui algumas opções, tá? Que vocês podem ter informações mais completas, certo? E eu vou falar um pouquinho deles, apenas indicando algumas opções mais importantes. Não vou entrar em detalhes do aplicativo, tá? Algumas informações só que eu achei bem importante. O primeiro que eu queria falar é o ACCU Battery, tá? Deixar claro também para vocês que nenhum app vai ter, assim, aplicativo vai ter acesso ao histórico de carregamento do seu aparelho, tá? Então você vai precisar realizar alguns ciclos de carregamento para que ele possa gerar algum relatório. Bom, então vamos lá. Vamos abrir aqui então o ACCU Battery, tá? Logo ao abrir, você percebe que ele tem ali algumas guias embaixo. Carregando, tá? Descarregando, saúde e histórico. Ok? No carregando, ele já vai indicar ali para você, tá? O desgaste da bateria, o estado da carga, tempo de duração estimado da bateria, certo? E você tem mais algumas informações. A guia que eu acho mais importante, tá, é a carregando e a saúde. Por quê? Porque aqui você tem a exibição carregar 79% causa 0,18 ciclos de desgaste, tá? Lembrando, como eu falei para vocês, certo? A vida da bateria, ela é medida em ciclos. Um ciclo vai da carga completa ao descarregamento completo da bateria. Se você carregar nesses intervalos, tá? Você vai estar utilizando parte desse ciclo, por isso que ele coloca como 0,18 e outras medidas, tá? Mas você consegue visualizar principalmente aí. Então aqui eu acho que dá uma visão legal para vocês. E quando vocês clicam na guia saúde, tá? Repara aqui, ó, saúde da bateria 66%. Isso não é o que tem de carga, ok, pessoal? Se vocês repararem lá no cantinho superior direito, minha bateria está com 31%. Esse 66% é de saúde da bateria de fato. Esse para mim é o aplicativo mais completinho, tá, para análise da bateria. E ele vai botar aqui inclusive
conforme eu deixei ele carregando alguns dias, tá? No dia 11, dia 12, tá? Ele me dá ali um relatório do desgaste da bateria nesse período. Então, por exemplo, você pode verificar ali que no dia 11 eu gastei 0,5 desse ciclo. No dia 12 eu gastei 0,9 desse ciclo, tá? Então isso é bem importante na hora de você avaliar se a sua bateria está boa ou não. Ok? Vou fechar esse app aqui. E vou abrir já o segundo, que é o que eu queria mencionar para vocês também, tá? Que é o Battery Testing. Ele é um app bem interessante, tá? Após uma carga mínima, que quando você instala ele pela primeira vez, ele vai pedir para que você faça, ele pede para você deixar de 3 a 5, 7 minutos, tá? Então, após uma carga mínima que ele pede para você realizar, logo no primeiro acesso, ele testará a sua bateria e lhe passará informações sobre a saúde da mesma, tá? Então aqui ele já diz qual percentual, tá, da vida útil da sua bateria. Ela tá com uma vida útil normal, certo? E assim, a grande diferença que eu percebi nesse app é a forma com que ele exibe as informações, de modo muito claro, fácil de interpretar e principalmente na guia History, tá? Antes de falar da history, tem a parte de testing, que é onde você dá o início quando você faz a primeira carga. Ok? Agora preste atenção nesse número, 673. É isso que vai estar no history, que eu acho bem interessante. Ele mostra para você, tá, que de 0 a 1000, numa pontuação de 0 a 1000, a sua bateria está 673. Então ele mostra como se fosse um score. Certo? Achei isso bem legal para quem não tem muito conhecimento. É uma forma fácil de visualizar e identificar a vida útil da bateria, tá? Então, esse aí eu gostei bastante nesse ponto. Tá bom? Vou fechar ele aqui novamente. E a partir daí nós teremos aplicativos mais comuns que não entram tanto no detalhe da bateria, tá? Informando ciclos, mas eles informarão o estado da saúde da bateria, se ela está boa ou não. Algum deles, assim como eu vou mostrar para vocês, tem umas funcionalidades a mais que eu vou mostrar para vocês bem rapidinho, tá? Não vou entrar em detalhes, mas que eu acredito que vocês vão gostar e assim, vou dizer que vale a pena em algumas situações. Ok? O info do dispositivo, esse aplicativo que está no meio, tá? Ele passa as informações bem completas sobre o hardware do seu dispositivo. Conforme nós estamos falando sobre bateria, ele também exibe o estado de saúde dela, mas além disso, tá? Ele tem uma guia chamada de sensores, que vale a pena testar no seu dispositivo. Eu acho bem complexo de entender para quem está iniciando, né? Mas vocês vão ver aqui o que eu estou falando. Tá? Vamos abrir ele para a gente olhar melhor. Tá vendo? As informações são bem completas. Ele passa todas as informações sobre o seu dispositivo. Se você tinha alguma dúvida sobre algum hardware, alguma coisa do seu aparelho, ele vai te mostrar bastante aqui. Vou mencionar aqui para vocês, tá, a parte da bateria. Tá vendo? Você pode verificar que ela está boa, está com nível de 31% de carga, qual é a capacidade dela, a fonte de energia, que tipo de tecnologia ela está utilizando e a temperatura. Ok? Na parte de sensores, como eu mencionei, assim, eu achei bem complexo, tá? Você pode ter a questão do acelerômetro, você clica e você é visualizando, também ele faz alterações conforme você faz o movimento. Tem o campo magnético, você pode verificar, principalmente se você encostar no notebook, você encostar em algum outro aparelho, você vai verificar que ele vai ter uma alteração, certo? Giroscópio, você pode verificar também, proximidade. Então ele tem uns sensores bem legais para você estar analisando. Mas as informações são mais técnicas assim, e ele se repete não calibrado, calibrado. Então isso acaba para leigos, para aquelas pessoas que não sabem mexer no aparelho, eu acho um pouquinho mais complicado. Tá, para frente eu vou mostrar alguns outros aplicativos que vão ser bem mais legais, tá? E tem a parte de teste. Essa parte de teste aqui eu achei muito legal, tá? Você tem a questão da análise de armazenamento, onde ele te passa todas as informações. A parte de exibição, aqui você pode fazer teste de toque, tá vendo? Se tá funcionando certinho o toque, multi-toque,
onde você faz vários toques ao mesmo tempo para verificar se ele está com a calibragem certinha, tá? Então tem uma série de testes aqui que são bem interessantes, tá? A lanterna, você vai verificar, tá vendo? Quando você clica lá, ela já acende a lanterna. Você clica para dizer se ela está funcionando ou não. O alto-falante, eu vou clicar aqui, tá? E vou mandar ele exibir um áudio. No meu aqui, como eu desativei todas essas opções, tá? Ele não vai estar ativo. Mas, por exemplo, proximidade da orelha. Se eu tapar o sensor aqui, ele fica verdinho, tá vendo? Então ele indica que o sensor de proximidade está ok. Vibração, tá vendo? Ele já está vibrando aqui. Então é bem legal, gente. Assim, recomendo para quem está com o aparelho apresentando algum tipo de problema, quer levar uma assistência técnica, tá? Antes de levar, eu recomendo fazer isso, tá? Acho que é bem interessante. Ok? Vamos passar para o próximo, que é o Device Info HW, tá? Ele é bem completo nas informações de hardware também, porém o que diferencia o Info dispositivo é a ausência de testes, que assim é uma pena que ele não tem, tá? E os testes de sensores, que nesse caso são bem mais amigáveis, tá? Vamos abrir ele aqui para vocês visualizarem, tá vendo? As informações completas. E aí, na parte de sensores, repara que ele não tem a parte de teste, tá? Mas na parte de sensores eu acho bem legal, que é mais amigável. Por exemplo, o acelerômetro, tá? Você verifica como se fosse um joguinho. Tá vendo? Eu estou girando o aparelho e ele está fazendo movimento com a bola. Tá? É mais fácil de você visualizar. A iluminação, ele aparece uma lâmpada, conforme eu cubro, ele vai reduzindo a iluminação da lâmpada. Certo? Então tem vários outros aqui que eu acho bem legal, tá vendo? Proximidade, ele vai verificar aqui, ó. Eu coloco a mão também tapando o sensor. Então eu achei ele mais amigável, é mais fácil a pessoa entender se tá bom, se não tá. Ok? Vou finalizar ele aqui também. Tá? E por fim, tem um aplicativo que eu achei assim bem legal, que você poderá não só verificar o estado da bateria, tá? Mas fazer um teste completo do seu dispositivo ou de algum dispositivo usado que você tem intenção de comprar, tá? Ele demora um pouquinho para realizar os testes, tá? Mas ele vai te dar informações bem precisas do funcionamento do aparelho, tá? E fora que ele gera um relatório que pode ser inclusive enviado por e-mail, WhatsApp, e vai poder garantir que os testes foram realizados e o aparelho foi entregue para a pessoa em perfeito estado. Assim, é bem legal, principalmente para quem tem uma loja e venderá produto usado, enfim. Isso vai evitar muita dor de cabeça. Vou mostrar aqui para vocês rapidinho. Você tem a parte do monitor, tá? Aqui ele já exibe ali para você como é que está o funcionamento, rápido. Ok. Aqui você pode verificar que tem a parte da bateria no meio. Ele vai dizer que a bateria tá com uma saúde boa. Tem a parte, eu já gerei um relatório do meu, tá? Então, tem a parte do relatório que ele passa todas as informações, tá, para você sobre o aparelho, o que é suportado, o que não é suportado, os sensores, a temperatura, e aqui você pode fazer enviar o resultado por e-mail ou WhatsApp, enfim, tá? Vamos voltar aqui agora para o teste guiado. Isso aqui é que eu achei interessante, tá? Que é onde você vai testar e poder gerar aquele relatório. Não necessariamente você precisa selecionar todas essas opções, tá? Se você quiser desmarcar essas opções e fazer só um teste simples, tá? Você também consegue, ok? Eu vou deixar aqui só o de touchscreen marcado e vou testar o telefone. Tá vendo? Arrasta o dedo com cuidado, sempre abaixo, seguindo a linha. E ele vai testando, se você perceber, ele está mudando a posição das linhas, tá? Ele está dizendo que foi concluído com sucesso, ele te dá aquele relatório, tá? Então é bem legal assim. Às vezes a gente, por exemplo, por que que eu quis mencionar esse aplicativo para vocês, tá?
Você às vezes está com um aparelho que já está apresentando problema, você precisa comprar um outro. Então é uma forma de você, quando for comprar um aparelho, você poder garantir que ele está com o funcionamento correto. Você saber até do seu aparelho para você revender. Olha, ele está só com problema na bateria, mas já testei tudo e está funcionando. Então, assim, é bem legal. Eu gostei bastante desse aplicativo. Tá bom? Bom, sim, só dar agora as dicas finais para vocês, tá? Para diminuir a degradação da bateria. Toda bateria ela se degrada com o passar do tempo, tá? Isso aí a gente não tem como evitar. No entanto, existem algumas coisas que podem fazer prolongar a sua vida útil, tá? Lembra que eu falei para vocês que um ciclo da vida da bateria vai de 0 a 100%. Quando ela completa esse ciclo, tá? Quando ela completa esse carregamento, na verdade, ela gasta um ciclo, tá? Então evite carregar até 100% ou descarregar completamente, tá? Tenta manter a bateria entre 40 e 80%, recargas frequentes e pequenas são melhores que as recargas completas, ok? Mantenha o celular em um ambiente arejado, tá? Durante o carregamento e não use ele enquanto estiver conectado, até mesmo para evitar acidentes que a gente vê com frequência sendo noticiado, tá? Use o carregador e cabo original. Você gastou um valor alto no seu aparelho, ele não foi barato, tá? Então utilize um carregador, um cabo original, tá? Para que você possa manter a qualidade dele, a vida útil dele, tá bom? Então, pessoal, nesse momento eu vou falar com vocês sobre um problema que acontece com frequência, certo? E que muita gente tem dúvida, que é quando você conecta o carregador no aparelho e ele não carrega. O que que a gente deve fazer? Tá? Existem vários fatores que podem impedir o correto carregamento do aparelho, mas na maioria das vezes, tá, ele acontece por sujeira que está sendo acumulada, compactada na verdade dentro do conector, certo? O pó do dia a dia, lã que tem na roupa, quando nós deixamos o celular no bolso, ela acaba entrando no conector e quando a gente coloca o cabo, ela vai só prensando aquilo lá para dentro, tá? E até o momento que os conectores não encostam corretamente e evita a carga, certo? E com algum objeto pontudo, lupa, lanterna e o álcool isopropílico, como está aqui, tá? A gente pode acabar fazendo uma manutenção correta, pelo menos uma tentativa de limpeza e verificar se o problema realmente é esse. Ok? Eu vou mostrar aqui para vocês como é que seria a utilização, tá? Caso vocês tenham algum tipo de dúvida, caso vocês não se sintam seguros para fazer isso, tá? Eu sugiro que leve uma assistência técnica, tá? Mas esse é um recurso que você pode testar assim, sem muito risco na sua casa, tá? O principal para você começar a fazer isso, de fato, é desligar o aparelho, ok? Então, vou demonstrar aqui para vocês, para que vocês possam dar uma olhadinha. Conforme eu mencionei, tá, nós temos o álcool isopropílico. Aqui, eu tenho um microscópio que eu utilizo para poder verificar os componentes, tá? E aí você tem ajuste de zoom que vai te ajudar na melhoria da imagem. Nós temos uma escova, tá, que você vai utilizar para poder limpar o conector um pouquinho. E temos pinças com ponta chamada de ponta agulha. É uma ponta bem específica, uma ponta bem fininha. Tá bom? Então vamos lá, eu estou aqui com o meu aparelho, certo? Primeiro passo, como eu mencionei com vocês, é desligá-lo. Ok. E aí, por que que eu virei essa câmera para vocês? Justamente para que vocês possam verificar como é que está o estado dentro do conector, tá? Vou tentar focar aqui. Tá vendo? Muita sujeira que tem lá dentro. Isso às vezes acaba fazendo com que não encoste nesses filetinhos que tem aqui. Que o carregador não encoste nesses filetes ali, tá vendo? E acaba não conseguindo dar carga devida no aparelho. Ok?
Eu vou tirar aqui agora um pouquinho a câmera. Tá? Como é que a gente pode fazer isso? Então você pode pegar a própria escova, tá? Com cuidado, você pode passar lá dentro, puxando a sujeira para fora. Esse é o primeiro passo que eu aconselho. Se a sujeira não tiver prensada lá dentro, compactada lá dentro, ele já vai conseguir tirar uma boa quantidade, certo? O segundo passo, tá, seria de fato com a pinça, tá? Você não precisa tentar pegar, basta com um dos lados você passar levemente lá dentro, de modo que você consiga tentar retirar um pouquinho dessa sujeira, tá? Não passe de forma bruta para não danificar, ok, pessoal? Lembrando que tem os filetes ali. Se você encostar neles com ele ligado, você pode causar um problema no aparelho. E se você passar com muita força, você pode acabar danificando esse conector de carga. Tá bom? Então, passou ali para soltar. Novamente, você força um pouquinho aqui com a escova. Ok? Vamos ver se já aparece alguma mudança. Ele tinha bem mais sujeira, né? E agora você percebe que ela está começando a querer desprender. Tá? E aí você pode pegar, não exagerar no álcool, tá? Mas você pode, uma dica que eu dou, tá? Pode utilizar até cotonete, tá? Mas você pode colocar também uma tampa. Quem tiver um recipiente melhor pode colocar. Molhe a pontinha dela e passa no seu aparelho de lado. Por que de lado, pessoal? Se você colocar ele assim, o líquido pode escorrer para dentro, entendeu? Então, assim, por mais que seja um álcool isopropílico, que o secamento é mais rápido, tá? A gente tem que tomar cuidado com esses detalhes, tá bom? Aqui você pode dar uma esfregadinha para tentar soltar mais. Ó, tá vendo? Por isso que eu coloquei um paninho aqui. Ele pode pingar um pouquinho para você tirar o excesso. Ok. Com o cotonete também você consegue fazer isso. Assopra um pouquinho, porque ele é de secamento rápido. Ok. Faz mais uma vez. Agora que já não está com tanto álcool, você consegue já fazer de forma em pé. Assopra mais um pouco. E aí a gente pode tentar dar uma olhadinha, ver e ir acompanhando. Como é que está o desempenho disso, tá? Dessa limpeza que você está fazendo. Então, repara, ó, o quanto já saiu daquela sujeira. Vocês repararam? Bom, pessoal, então é assim que você deve proceder, sempre com muito cuidado, ok? Porque nós estamos falando de um dispositivo eletrônico e que é muito sensível. Perfeito? Então é isso. Na sequência, eu sugiro que vocês esperem um tempinho, tá? Para que vocês possam garantir que está 100% seco, ok? E aí, na sequência, ligo o aparelho para poder testar o funcionamento. O meu não estava apresentando problemas de carregamento, tá? Então, se eu conectar meu conector aqui, ele vai ler de qualquer forma. Mas você pode testar com o seu aparelho e verificar. Certinho? Bom, pessoal, aproveito para indicar a vocês três sites que podem ajudar no crescimento e na busca de conhecimento para o mercado de trabalho. Tá? O primeiro que eu gostaria de citar é a Laborata,
uma instituição aqui de Curitiba e que oferece uma série de cursos profissionalizantes e que é bem interessante para quem está iniciando, ok? O segundo é um site bem conhecido, que é o Udemy. Lá você poderá encontrar cursos pagos e gratuitos com diversos níveis de conhecimento, para que você possa aprofundar o seu conhecimento. O terceiro é para aqueles que gostam de manutenção de celular e querem um dia trabalhar com isso. É a Telecélula, uma empresa mineira, mas que tem parceria com instituições aqui de Curitiba, ministrando cursos presenciais e EAD. Inclusive, eu tive a oportunidade de fazer um dos seus cursos e recomendo a todos. Como estamos chegando ao final da nossa aula, eu quero me colocar à disposição em caso de dúvidas. E para isso, basta entrar em contato com esse aí. Bom, espero que todos tenham gostado do tema e que esta aula possa ter servido de motivação para você buscar o seu lugar no mercado de trabalho. Deixo aqui o meu agradecimento ao ICI, que apoia de forma irrestrita este projeto, e à ADFP, sempre presente. E é claro, principalmente a você, que é o principal ponto desse projeto. Até a próxima! Thank you.